It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again. Damn, who knew? All the planes we flew, good things we've been through. Then I'll be standing right here talking to you about another path. I know we love to hit the road and laugh, but something told me that it wouldn't last. Had to switch up, look at things different, see the bigger picture. Those were the days, hard work forever pays. Now I see you in a better place. See you in a better place. How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I would do, you were standing there by my side. And now you gon' be with me for the last ride. It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. I see you again. We've come a long way, yeah, we came a long way from where we began. You know we started. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. I'll tell you. When I see you again. You both go out your way and the vibe is feeling stronger. What's small turn to a friendship turn to a bond. And that bond will never be broken, the love will never get lost. And when brotherhood come first, then the line will never be crossed. Established it on our own when that line had to be drawn. And that line is what we reach, so remember me when I'm gone. How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I went through, you were standing there by my side. And now you gon' be with me for the last ride. So let the light guide your way. Yeah. Hold every memory as you go. And every road you take will always lead you. Pessoal, tudo bem com vocês? Então aqui é a professora Shirley, a professora de vocês, desde o ano passado, né, que estávamos juntos e esse ano estamos concluindo, né, o segundo ano. Eu venho aqui dizer, né, com enorme carinho que vocês sempre foram, né, e sempre será uma turma dedicada aos estudos, uma turma um pouco barulhenta, porém, quando tem que fazer as atividades, vocês fazem, vocês buscam, bem organizada, turma muito organizada, é uma turma unida. Então eu venho desejar a vocês grande sucesso, né? O terceiro ano está chegando aí, que vocês invistam mesmo, tem um objetivo na vida de cada um, então dedique o seu tempo, né, para os estudos. E que vocês, né, façam um terceiro muito produtivo, próspero, para que vocês consigam, né, o que cada um deseja. E eu venho informar, né, que a professora Shirley é aquela professora, né, que sempre está do lado do aluno, que gosta muito mesmo, é uma amiga. E eu desejo um Feliz Natal e um próspero Ano Novo com vocês. Olá, galerinha do Segundo B. Bom dia, não é? Feliz por estar deixando o meu depoimento aqui sobre vocês. São pessoas cheias de energia, pessoas de um espírito elevado, alunos bem comportados e assíduos, responsáveis. E graças a Deus, eu sempre tenho elogiado com de vocês, porque são comprometidos. É claro que há algumas exceções, né? Eu vou ser mais educado e vou dizer, né? Eldo não se enquadra em nada disso, tá? Cheiro, beijo, sucesso, continue com essa garra, com esse entusiasmo, porque nós somos apenas mestres que estão indicando a direção a seguir, o caminho que devem seguir. Nós estamos
apenas sendo instrumentos, né? Que com certeza a partir das nossas aulas a gente vai transformar vidas. E a vida de vocês foi transformada desde que chegou o primeiro dia de aula na escola Rua da Câmara. Beijo no coração de todo mundo. Pessoal, é um enorme prazer estar gravando essa mensagem para vocês. Falar que esses meses com vocês foram meses de muita alegria. Quero muito agradecer a forma com que vocês me acolheram. Já cheguei aqui praticamente na metade do ano. Vocês já estavam adaptados a outros professores e me receberam muito bem, com muito carinho. Só tenho a agradecer. Fico muito feliz por ter conhecido a cada um de vocês. Muito, muito obrigada por tudo. Muitas felicidades para todos. Desejo que vocês possam ser muito felizes na vida. Obrigada por tudo e um enorme beijo. Oi, meus amores. Tudo bom com vocês? Estou gravando esse vídeo para falar algumas palavras, mas não vou falar muito, tá? Porque eu sou meio mole. Então, gente, quero dizer que amei estar com vocês esses 2 anos. Foram 2 anos maravilhosos. Eu vou sentir muita saudade de estar com vocês todos juntinhos. Vou sentir saudade da gente arengar, de eu brigar com vocês. Vou sentir saudade até de vocês dizendo assim: professora, por que a senhora não falta? Tá bom? E eu sei que a gente não vai se ver mais assim, todo mundo junto. A gente vai se ver no supermercado, na rua, na feira. Só que individualmente, né? Não mais juntos. Todos juntos. Mas quero dizer que eu amo vocês muito. Vou sentir falta de estar com vocês todos os dias. Bom, valeu, gente. Foi muito bom. Beijo.